aí, pessoal, beleza? Bem-vindos mais uma vez ao Drift Race BR. Hoje aqui na nossa série do D1 americano, trazendo mais uma máquina aí, ó. Esse aqui é o Mustangão RTR do Vaughn Jr. Vaughn Jr., né, o nome dele. E muito show. Frente aí. Esse V8ão é pra deixar surdo qualquer um, né? Muito top esse Mustang dele. Agora pra temporada 2017 ele mudou um pouco, ele tá com a frente um pouco cinza. E o Denofa entrou também agora pra equipe da RTR, né? Do Mustang. Ele saiu da BMW dele e tá aqui. E pra trazer essa fera aqui, eu não achei nenhum circuito bacana da D1 americana pra trazer aqui na Seto Corsa, já trouxe alguns. Então eu escolhi aqui Barcelona. Um lugar muito bacana, onde o Vaughn Jr. fez até um vídeo promocional muito top aqui com esse carro. Caramba, calma aí, fera. Segura aí, fera. Então, eu vou trazer ele aqui, vamos dar um rolê com ele, vou ligar a câmera interna aqui. E já deixa o like no vídeo aí, galera. Estala o like aí, vamos divulgar bastante o vídeo e vamos embora pro rolê. Liberado? Ó. Vamos soltar a fera aqui, o Mustangão, o Vaughn Jr. Mustang RTR, esse aqui é canhão, viu? Joga lá fora no muro. Caralho! Encostou bonito, hein? Olha! Ai, segura! Meteu uma quarta aqui. Segura, segura, meu então, que aqui o bagulho é duro, garoto. Nossa senhora, esse carro é bravo demais, isso é louco. Vai pra areia não, não vai pra areia não, não vai pra areia não. Segura a fera, segura a fera. Ah, moleque doido. Será que vai parar aqui? Aqui essa curva aqui é quase um back entry. Joga uma terceira, vai, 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 vai. Vamos usar a pista toda. Caralho! Ah, esse aqui é outro circuito, achei que era o que tinha que entrar naquela curvinha ali. Barcelona Moto, esse não é o Moto não. Uma quarta aqui, garoto. Eita porra. Esse pão de lado mesmo. Ah, moleque doido. Você é louco, cachoeiro. Olha o muro raspando. Olha o muro raspando. Ah, vamos lá pra grama. É, galera, é isso aí. Já deu uma voltinha aqui com o Mustangão. Pra dizer pra vocês era isso. Vou deixar um pouco do replay pra vocês verem essa máquina em ação aqui. Ele é muito show, galera. Vou ficando por aqui, fica um pouco do replay, vou ficando de lado aqui, até mais, valeu e fui de lado, de lado.